direto do altar, em preparação para a fogueira santa de Israel. Nosso bom Deus, mais uma vez aqui estamos e vamos formar uma corrente de oração. Estamos, como todos sabem, você que está conosco nessa corrente de fé, estamos na caminhada da campanha de Israel. Mas eu gostaria primeiro de me dirigir às pessoas que nesse momento estão desesperadas. Nesse momento há um aperto dentro de você, da sua alma, porque você olha de um lado, olha do outro, não vê saída. Você já buscou ajuda de muitos lugares e você precisa de um milagre. Você precisa sair dessa situação. Você precisa resolver esse problema. E é o que vai acontecer, porque nós vamos nessa oração invocar o nosso Deus, que é vivo e poderoso, e Ele vai se apresentar para você, provando que Ele é vivo e poderoso. Talvez você já fez de tudo para tentar resolver o seu problema ou sair dessa situação, mas você não encontrou a saída. Nós vamos provar para você que tem jeito, que tem solução, porque esse altar, por favor, esse altar que você pode ver aqui ao fundo, ele representa o próprio Deus. Quando uma pessoa, ela chega até o altar de Deus com uma fé viva, é do altar que sai aquilo que ela quer, é do altar que sai o milagre, e nós vamos ver isso na palavra de Deus, porque foi através do altar que Elias preparou no Monte Carmelo, diz a palavra de Deus, que houve o resultado, e nós vamos daqui a pouco fazer e ministrar aqui o nosso clamor. Eu estou conectado com todos os pastores, eu queria que colocasse, pode colocar em tela cheia, por favor, nós estaremos em concordância com todos os homens de Deus que você vê aí agora, e vamos focar no altar de Deus. É no altar, é do altar, o Deus do altar, o Deus vivo e poderoso, que vai operar na sua vida o milagre. E para provar que isso é possível, eu quero apresentar uma história de uma pessoa que venceu, e em seguida mostrar para você na palavra de Deus o que aconteceu naquele dia e o que vai acontecer na sua vida em instantes, através da fé, do clamor que nós vamos fazer aqui. Meu nome é Christiane Jensen. Meu nome é Christian Jensen, sou do Havaí. Desde os 5 anos de idade, sempre tive depressão. Quando eu tinha 17 anos, eu resolvi ir pro Japão, porque eu tava com muita dívida e tal. E no Japão eu conheci o Espiritismo. Eu comecei a buscar outras religiões, tudo que vocês imaginam, eu fui lá, até igrejas evangélicas, mas ninguém pôde me ajudar. Até que então eu conheci o Christian. Eu sou surfista, e na época em Califórnia eu bebia muito, fumava maconha todo dia. Eu não queria essa vida mais, mas eu não sabia como escapar dessa vida. Então eu ficando em uma igreja, eu estava sentindo melhor, mas é tudo emoção. E eu não conheci essa fé inteligente, e ela estava parecendo feliz, né? Tava surfando, tava com as amigas, e eu gostei dela porque ela era diferente. Ela não contou essa história de depressão, de conheceu. Então a gente casou, aparentemente parecia que tá tudo bem, só que daí, vivendo junto, que a gente começou a ter contritos um com o outro, porque ele era uma pessoa muito indiferente. Tudo que eu via as outras pessoas ter, a gente foi atrás, conseguimos, mas o vazio era maior. Eu consegui tudo que eu queria, que era o quê? Ir pro Havaí, paraíso, ter um maridão bonitão, mas ter dinheiro, viagens, a gente fazia as viagens que todo mundo sonhava.
desejava, ter filhos. Quando eu consegui tudo que eu queria, o que aconteceu? Eu fiz as malas, não aguentava mais ele. Fui para um hotel. Primeira coisa que eu quis fazer quando cheguei no hotel, veio essa voz e falou: pula da janela, porque você acabou com a sua vida. Para mim foi difícil porque eu era de uma família assim. Eu era pequeno até agora, eu estou vivendo a mesma coisa. Mesmo inferno. Mesmo inferno. Daí a gente foi no Templo de Salomão, aí dentro do templo, assim, né, de bicão. E daí começou a oração e uma menina manifestou demônio igual eu manifestei por 17 anos. Assim, me chamou muita atenção, né, porque eu já fui vários lugares buscar ajuda e não consegui. Então, eu fui no domingo, eu fui embora para casa já, né, diferente. Deu uma esperança pra gente, pra... Então, se eles podem fazer, a gente tem que tentar. Quando a gente escutou o pastor falando da Fogueira Santa, a gente decidiu, né, lutar pro nosso casamento. Esse foi pro nosso casamento. Tô revoltado. Eu tenho que chamar a atenção. Eu preciso do foco de Deus descendo em minha vida, senão não vai mudar nada. Então, essa era a primeira vez que a gente decidia, a gente vai sacrificar. Então, a gente tinha uma reserva de dinheiro para voltar. Então, a gente fez a primeira Fogueira Santa sabendo de nada. Eu pensei que o céu vai abrir, meu problemas vai ficar resolvido nesse momento. Não foi assim, mas eu vi que a vida de sacrifício muda a vida. A gente voltou para os Estados Unidos. A gente começou a aprender o significado do altar. E logo, outro Fogueira Santa chegou. E eu estava orando, porque eu aprendi que a Fogueira Santa é uma experiência. Então, eu comecei a orar: Senhor, me mostra que o Senhor quer de mim. Então, foi isso. Quando Deus falou comigo, Ele falou: ah, você está dando muita força para resolver todos os seus problemas, mas e eu? Vai dar essa mesma força para receber o Espírito Santo? E depois disso, eu mudou o foco. Eu estava sabendo, eu preciso focar no Espírito Santo. Deus estava pedindo a minha própria vida, colocar no altar 100%, porque é vida por vida, é 100% para 100%, colocando a minha vida inteira no altar. Aquele dia que eu fui decidido, eu fiz minha decisão. Não demorou muito tempo, no mesmo dia eu tinha aquela certeza. Eu escutei a voz do Senhor falando que eu tô contigo. Coisa que eu estava buscando toda a minha vida. Eu tenho uma força que eu sempre estava querendo. Eu vi a diferença nele, né? E eu estava assim: uau, eu quero isso que ele tem. Daí, né, o sacrifício que Deus estava pedindo para mim, eu fiz. Hoje a gente pode falar que a gente tem um casamento abençoado. Já recebeu aqui no Brasil essa viagem, o visão novo para o nosso negócio, para uma visão muito grande, igual Deus é grande. A gente estava querendo a nossa própria marca de açaí, mas Deus abriu o visão muito mais que só isso. A nossa família está feliz, nossas crianças. Eu lembro que eu olhei para ele, ele olhou para mim e a gente falou assim: a gente vai casar no altar, né? E porque a gente casou na praia. Porque a gente casou na praia, né? E agora que a gente entendia, a gente queria a bênção de Deus nas nossas vidas, né? E a gente veio pro Brasil e a gente casou no Templo de Salomão e foi, assim, algo glorioso, né? De casar num lugar aonde o seu casamento foi salvo. A gente sempre olha um pro outro e fala: se não fosse a Igreja Universal, essa mãe, a gente não estaria junto hoje. A gente sabe disso.
Muitos creem em Deus, mas vivem uma vida diferente do que está prometido em sua palavra. Por quê? Até quando ficarão indefinidos entre dois pensamentos? Se o Senhor é Deus, sigam a Ele. E se Baal, sigam-no. Nossa vida é resultado não apenas do Deus que cremos, mas do que servimos. Em julho, a maior campanha para a transformação de sua vida. Fogueira Santa no Monte Carmelo. Lugar de decisão. Bom, eu tenho aqui a palavra de Deus. Aliás, você acabou de ver esse trecho que eu quero ler na palavra de Deus, que diz: então Elias se chegou a todo o povo e disse: até quando coxeareis entre dois pensamentos? E essa palavra, até quando, ela é muito forte, porque é a pergunta que você deve fazer. Até quando você vai viver nessa situação? Até quando você vai viver sem o Espírito do Deus Altíssimo? Até quando você vai viver doente? Até quando você vai viver com uma vida amarrada? Até quando você vai viver nessa situação que, humanamente falando, você não vê uma saída? Então nós vamos invocar o nosso Deus. Cada servo de Deus que está aí comigo, ele tem um altar também. E agora nós vamos fazer o seguinte: eu vou colocar o nosso altar, você vai ver o nosso altar aí na câmera, pode filmar aqui o nosso altar, apenas o nosso altar, e eu queria, se possível, que cada pastor deixasse o altar dele também, tá? Se for possível. E aí você vai falar com Deus. Eu vou dar uns 2 minutos para você falar com Deus, é onde você está. Você vai invocar a Deus. Ou se você não crê no mesmo Deus que nós cremos, você crê em outro Deus, invoque aí o Deus que você crê. Porque nesse momento, o Deus vivo e poderoso que nós cremos, ele vai se manifestar na sua vida, arrancando essa dor, arrancando essa tristeza, arrancando essa depressão, arrancando esse tormento, libertando você. Vamos colocar o convite da oração e em seguida você já pode falar com Deus. É momento de oração. Vamos todos falar com Deus. Afirma que o Senhor provou que era Deus.
O fogo do teu Espírito desceu naquele dia, provando o seu poder. Meu Pai, nós temos aqui o altar santificado ao Senhor. Então, nesse momento, prova que o Senhor está vivo, arrancando a dor desta pessoa. Prova que o Senhor está vivo, arrancando a doença do corpo dela, arrancando essa depressão, arrancando esse desânimo, essa opressão, essa amargura, arrancando da vida desta pessoa todo mal. Desça, meu Pai, o fogo do teu Espírito, como foi naquele dia. Se esse Deus que nós estamos invocando, minha amiga, meu amigo, ele é vivo, se o Deus que está nesse altar é vivo e poderoso, então ele toca em você agora, onde quer que você esteja, formando conosco essa corrente de oração. Seja liberto, seja livre, seja curado, seja transformado pelo poder do Deus Altíssimo. Receba a sua vitória, receba o milagre na sua vida, receba a bênção que vem do alto. Nós desafiamos, meu Pai, todos os males, nós desafiamos todos os espíritos negativos que têm trabalhado na vida desta pessoa, nós desafiamos o problema que ela enfrenta. O Senhor é maior do que todos os problemas, o Senhor é maior do que todas as lutas, desafios, dificuldades. Em nome de Jesus, receba a sua vitória. Em nome de Jesus, receba o milagre. Amém. E graças a Deus. Deus descerá na vida de quem sacrificar, de quem usar a fé neste altar. Graças a Deus. Olha, o nosso Deus vivo e poderoso, o Deus desse altar, o Deus que se manifestou naquele dia, ele já se manifestou na sua vida em nome de Jesus. Se você quiser, preste atenção, se você quer participar da campanha de Israel, o que é a campanha de Israel? Para você que não sabe, nós vamos pegar todos os pedidos. Diminui um pouquinho, por favor. Nós vamos pegar todos os pedidos das pessoas que têm um desejo apresentar a Deus. E no dia 10 de julho, você vai subir nesse altar aqui, ou de uma universal mais próxima da sua casa, e você vai apresentar os seus pedidos a Deus, seja qual for. E ele vai se manifestar na sua vida como ele se manifestou naquele dia. E o Espírito de Deus vai guiar, vai dirigir, o Espírito de Deus vai se mover dentro de você, e você vai preparar a ele aquilo que ele quer que você faça. Aliás, cada um dos homens de Deus que estão conosco tem o seu altar, hein? E amanhã, todos os dias, nós vamos apresentar um altar aqui e vamos ministrar ao Deus vivo e poderoso que se manifeste nesse altar, que se manifeste na sua vida também. Que tem se manifestado na vida das pessoas, venha se manifestar na sua, em nome do Senhor Jesus. Tá bom? Deus abençoe a todos mais e mais. Deus descerá na vida de quem sacrificar, de quem usar a fé neste altar. Com fogo Deus vai responder. Deus descerá na vida de quem sacrificar, de quem usar a fé neste altar.